Vilalba vai para a cobrança, bateu, defende Luiz Guilherme. Cobrança de Vilalba do River Plate, a defesa do goleiro brasileiro Luiz Guilherme. 1-0 Brasil. E os dois atacantes da Argentina acabaram perdendo, desperdiçando. Essa aí o Luiz Guilherme foi buscar, né? Foi no cantinho, ó. Ele foi buscar. Ele contra o Luiz Guilherme, partiu de perna direita, bateu, pegou o goleiro, Luiz Guilherme defende. Murilo para cobrança, vai lá na batida de perna direita, Luiz Guilherme pega mais uma. Partiu Robertinho, bateu, Luiz Guilherme segura a classificação do Botafogo.